Repórter Unicamp, a vida universitária em pauta. Um grupo de pesquisa da Unicamp que estuda neurociências e educação está usando as redes sociais para divulgar cuidados com a saúde. O projeto de iniciação científica Jovens Ideias adotou o Instagram como ferramenta educativa. O foco são os adolescentes, mas o acesso é aberto a qualquer pessoa interessada em informações sobre saúde e qualidade de vida. Segundo Paula Bernardes, uma das alunas responsáveis pelo projeto, Jovens Ideias traz ciência em uma linguagem acessível e interessante. Nosso diferencial é o nosso grupo de pesquisa ser formado por um corpo multidisciplinar, então a gente tem esse respaldo de ter pessoas experientes para falar sobre os assuntos e da gente selecionar as fontes seguras, então a gente não pega as informações de qualquer site da internet, então a gente traz fontes seguras para o nosso público e também é revisado por profissionais que têm mais conhecimento nesse tema. Então, a ideia é trazer informação sobre saúde de qualidade, de uma forma clara, né? Sem termos médicos, que o público consiga entender e busca atingir todas as pessoas, mas principalmente os jovens. Então, a gente traz uma linguagem que, desde o adolescente até a pessoa mais idosa, consegue compreender. É trazer informação e, através dessa informação, também tentar prevenir doenças e também qualquer tipo de coisa que possa afetar negativamente a saúde das pessoas. Também tem a questão da saúde mental, né? Qualquer adolescente pode acompanhar as postagens. Se tiver mais de 18 anos, recebe um convite para participar de uma pesquisa. Um questionário inicial e um final são comparados para saber se houve um ganho de conhecimento sobre saúde e mudanças de hábitos de vida do seguidor. No perfil, são vários temas abordados. Conteúdo sobre saúde, conteúdo sobre doenças específicas, falando o que é, como prevenir, como tratar, sobre prevenção de drogas, tabaco e álcool, assuntos sobre incentivo à atividade física, alguns assuntos incentivando a mudança de hábito, como até mesmo o simples fato de se hidratar, né? Manter a hidratação diária adequada, alguns assuntos sobre alimentação, então quais alimentos são fazem bem para a saúde, quais alimentos pessoas que têm comorbidades seria melhor essas pessoas consumirem. O perfil entrou no ar em 2020 e já tem mais de 130 publicações. Acompanhe pelo Instagram Jovens Ideias. Da Rádio Unesp FM, Liane Castro para o Repórter Unicamp. Repórter Unicamp, a vida universitária em pauta.